mais uma dica de uma brasileira em Orlando para você, que se você está passeando aqui por Orlando, ou então vivendo em Orlando, existe a opção de fazer acampamentos, passeios nos parques públicos americanos ou até mesmo em campings. Eu estou aqui no Jetty Maritime Park, ou Jetty Park, que é um parque que fica bem pertinho de Orlando, bem perto do porto de Port Canaveral, em Cocoa Beach. E caso você curta esse tipo de programação, saiba que existe campos, inclusive na praia. Esse aqui você pode ver, tem vários trailers acampados, tem inclusive cabaninhas, e é um parque muito legal americano para você estar acampando, fazendo acampamento, fogueira e se divertindo com a sua família. Fica aqui mais uma dica do Uma Brasileira em Orlando.